Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas dos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. O Mineirão hoje é todo alvinegro. A batida! O Atlético Mineiro é o time que mais marcou na liga. São formidáveis na frente do gol. Agora é com o Hulk. O Grêmio está em excelente fase no momento. Só um empate e o resto, uma vitória atrás da outra. Boa troca de passes. Chegou junto, roubou a bola. Sem gols no jogo. O Atlético Mineiro ficou muito feliz com a genialidade do seu treinador no jogo passado. Gosto de treinador que vai para o jogo, é ousado e sabe que o jogo é o risco. É o que ele está fazendo e muito bem. Hulk ficou com a bola na tentativa da enfiada. Calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Recuperou a bola de novo. Tentou o passe. Chutou. Bateu. Gol! Grêmio 1 a 0. O futebol também pode ser arte. Olha que jogada coletiva, técnica, rápida, objetiva. Uma beleza. Está aberto o placar. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. E ele recebe em boa posição na ponta. Chegou na marcação e recuperou a bola. O Atlético Mineiro acionando bastante os laterais, tanto para jogar lá na frente no ataque, como para bloquear o avanço do adversário. Um pouquinho de tudo. Interessante, talvez se venha a batida! Gol! O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. E aí, hein, Mourão? O que você achou do gol, hein? Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Mandou pra zona de perigo. E volta a bola pro goleiro. Mandou um balão lá pra frente. Gabriel. Procurou alguém ali na frente. Ele tem espaço pra jogada. Ele manda... Lá vem o tiro! Pegou mal demais. Parabéns. Não é fácil perder um gol tão feito como esse. Fim
do primeiro tempo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. Com 2 a 0 no placar, o segundo tempo pode ser muito legal, hein? Começa o segundo tempo. Gabriel. A batida! O Grêmio está com a defesa mais badalada do momento. Parece uma muralha. Não sofreu gols nos últimos 5 jogos. Inverteu o lado da jogada. Saiu ali na lateral. Eles não estão muito dispostos a fazer a linha do impedimento. Mas se você não quer adversários recebendo bolas nas suas costas, não é exatamente isso que se faz? É uma das estratégias, mas para isso, para a linha de impedimento funcionar, não só precisa ter uma coordenação muito grande, como a arbitragem também não atrapalhar, né? Então você acha que eles estão certos? É, Milton, na teoria sim, mas na prática a gente sabe como as coisas mudam no futebol, até por interferências externas. Eu, para esse jogo, eu arriscaria como eles estão fazendo. Mandou a bola pro ataque. Foi bem no lance e fez o corte. Meteu a bola para frente. Pavon! Os últimos 15 minutos de jogo estão chegando. Tem jogador em boa posição no ataque. Saiu pela lateral. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Correta alteração. O cara tava um peso morto em campo. Não tinha mais é que sair. Teremos arremesso lateral. Bateu o lateral de graça para o adversário. Desarmou o adversário e saiu com ela. Esticou a perna, desarmou o adversário. Alan, será que ele vai chegar? Ele estava esperto no lance, hein? Não há tempo para mais nada, fim de jogo. 3 pontos conquistados, uma bela exibição. Algum comentário sobre a partida de hoje? A tática e a estratégia que dão certo é que vencem o jogo. Portanto, não tem mais o que falar. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima.